Ô, Totoleque arretado! Domingo tem mais de 260 mil em prêmios! Só na premiação principal tem um T-Cross, 50 mil reais, mais 30 mil do acumulado extra! No segundo prêmio tem uma moto CG 160 Start, outra no terceiro, 5 mil reais nos 4º, 5º, 6º e 7º prêmios do Giro da Sorte e 20 prêmios de 500 reais na Rodada da Sorte! Com o Totoleque você muda de vida! A maior premiação do Ceará é o Totoleque que dá!